Vamos! Bora, isso! Vamos! Bora! Episódio anterior. Juninho. Ah, do Juninho, aquele menino que veio ontem? Sim. Na verdade, eu não sei o que aconteceu, que ele tem uns compromissos durante o dia. E ele apareceu em casa com essa ficha de inscrição. E ele não me falou que tinha vindo treinar. Na verdade, houve outra história. E eu fiquei confuso. Mas fica tranquilo, seu Luiz. Eu acho que a gente tem algumas chuteiras aí dos meninos que já treinaram aqui. Eu acho que eu consigo arrumar alguma chuteira pra ele treinar com a gente. Será? Eu acho que eu consigo sim. Ó, se você fizer isso, eu vou ficar muito feliz. Vou te ficar devendo mais essa. Mas muito obrigado. Daí eu pego a chuteira amanhã com vocês? Não. Eu já vou pegar a chuteira dele ali, porque como amanhã tem treino, eu já vou ali pegar a chuteira pra você. E você já leva pra ele. Que legal. Aqui, seu Luiz. Essa chuteira aqui eu acho que serve nele, tá? Tá legal, nossa, que legal, ele vai ficar muito feliz. Tomara que ele goste e pede pra ele vir de chuteira amanhã pra ele vir treinar, tá? Então tá bom, treinador, muito obrigado, Deus te abençoe. Eu que agradeço. Nossa, ele vai ficar muito feliz. Acabou de encher o sinal, vem cá ouvindo. Compre uma galinha de vida na minha família, por favor. Compre, quanto que tá? Tá R$1. Só me dá tudo isso, tá? Obrigado. Beleza? Deus abençoe você, tá? Valeu. Oi, pai. Oi, filho. Tudo bem? Tudo. Como que foi seu dia? Foi legal. Foi tranquilo? Foi. Ah, legal. E vendeu bastante gominha hoje? Pai, você lembra que me roubaram ontem? Sim, eu lembro. Hoje eu tava trabalhando e o preço eu dobrei. Ganhou dobrado? Ganhei dobrado. Que legal, então trabalhou bastante. Hoje eu trabalhei dobrado por causa do dinheiro que me roubaram ontem. É, né? É. Então ganhou bastante dinheiro hoje. Ganhei. Deu bom? Deu bom. Que legal. E é só isso que você tem que falar pro pai, mais nada? Você não tá escondendo nada do pai? Não. Filho, a gente tem que ser mais sincero um com o outro. Eu sei que você tá mentindo. Eu sei que você não foi assaltado. E eu sei que você não foi trabalhar ontem. Esse tipo de coisa não pode ter entre pai e filho. Desculpa, pai. Filho, tudo bem. A gente tem que construir uma relação de confiança. Então que nunca mais aconteça o que aconteceu ontem, tá bom? Tá bom. Porque ontem, na hora que você chegou e eu fui mexer na sua mochila, eu achei um papel da escolinha. E você disse que tinha sido assaltado, mas não. Você foi numa escolinha fazer um teste. E era uma escolinha paga. Filho, e você sabe que no momento o pai não tem condições de pagar uma escolinha pra você. Desculpa, pai. Prometo que não vai acontecer mais isso. Sério? Sério. Então tá, você é um menino muito bom. Espero que você não conte mais mentira pro pai. Tá bom? Pro pai não perder a confiança em você. Mas eu tenho uma surpresa. Surpresa? Como assim? Filho, eu tenho uma surpresa pra você. Eu achei o papel na sua mochila e fui no endereço. E falei com o treinador. Eu não acredito nisso. Sim, eu fui. E conversei com o seu treinador. E o que aconteceu? Filho, eu fui lá e resolvi o problema. Sério? E a surpresa que eu tenho pra você. Filho, então, a surpresa é uma coisa que você sempre quis. E eu tenho certeza que você vai adorar. Sério? Sério. Apesar de você ter errado, então não vai ter mais mentira com o pai.
Ok. Não, você não vai fazer mais assim com o pai. Não. Então tá bom. Então a surpresa que eu te falei, você vai adorar. Espero que você confie mais em mim a próxima vez. Fecha o olho. Olho fechado. Abra o olho. É uma chuteira da Adidas. Lançamento. Uma Predator. Meu Deus. Uma pre quê? Predator. É? Olha só. Muito linda. Obrigado, pai. Que é isso? Pai, mas como é que você conseguiu dinheiro pra comprar isso? Eu dei um jeito. Você só tem que fazer a sua parte. Treinar e ser um bom jogador e fazer o que você sempre quis. Jogar bola e ser um campeão. Tá bom? Tá bom, obrigado, pai. Vamos lá, rapaziada. Bom treino, vamos lá. Bom treino pra todo mundo hoje, hein? Vamos lá, bora lá. Oi, e aí, Juninho? Que bom que você voltou. É. Como é que você tá? Tudo bem? Tudo bem. Beleza? É, meu pai veio aqui e ele resolveu tudo. Ah, é? É. Pô, que legal. Então você vai treinar com a gente? Vou. Bacana, então. Bom, então seja bem-vindo, Juninho, beleza? Espero que você consiga fazer o que você sabe de melhor, que é jogar futebol, pra que um dia você chegue a ser jogador profissional de um time grande. É isso que eu quero, é meu sonho. Fechado, então. Quero ajudar minha família. Então tá bom. Eu tô aqui pra te ajudar, beleza? O que você precisar de mim, só falar. E você trouxe a chuteira pra treinar hoje, Juninho? Eu menti, meu pai descobriu tudo. Eu não tinha chuteira, mas meu pai já deu um jeito nisso. Sério, Juninho? Que legal, deixa eu ver a sua chuteira. Vai, aqui, ó. Nova Predator. Pô, que legal. Adidas. E serviu em você? Serviu. Não, então beleza, então vamos pro treino. Bora. Não, Juninho, peraí. Peraí que eu tenho que te entregar mais um negocinho, só um pouquinho. O quê? Como você vai começar a treinar com a gente na escolinha? Tá aqui, o uniforme da nossa escolinha, beleza? Pra você vir treinar. Agora você já tem chuteira e uniforme. Beleza? De nada. Nossa, camiseta linda. Nossa, camiseta boa, uniforme bom. Tô preparado. Meu Deus, que chuteira perfeita. Agora sim eu tô pronto. Vamos lá, moçada, começar o treino aqui com um bobinho bem rápido pra gente aquecer, beleza? Beleza. Juninho, você começa ali no bobo, pode ser? Pode ser. Ó, só dois toques na bola, tá? Máximo dois toques na bola. Espera no apito. Boa, boa. Isso aí, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Bora. Intensidade, vamos. Boa. Vamos, capricha, capricha. Boa, vamos lá, vamos lá, vamos lá, acelera. Vamos. Bora, bora, acelera, acelera. Isso, dois toques na bola. Boa, isso. Elba, Elba, boa, Juninho. Valeu, valeu, boa, Juninho. Valeu, valeu, valeu. Isso, vamos lá que tá acabando, vai. Só aquecimento, vamos lá. Só aquecimento, vamos, vamos, vamos. Isso. Beleza. Mudar o treinamento um pouquinho agora. Vamos fazer treino de finalização. Beleza? Meu goleiro pode ir lá pro gol. Vamos lá então, fazer um treinamento agora de cruzamento e finalização. Beleza? Uma pessoa vai cruzar a bola e o outro tem que estar na área para fazer o gol. Fechado? Vamos lá, bora lá. Vamos começar então. Eu vou cruzar e o atacante tem que finalizar, beleza? Beleza, Juninho? Muito bom, excelente! Excelente! Próximo! Bora, posiciona! Bora! Boa, valeu, valeu! Bora, próximo! Vamos lá, Juninho, capricha agora, vamos lá! Boa! Boa. Muito bom, Juninho, excelente! Vamos lá, pessoal, intervalinho agora para hidratar, tomar uma água lá.